Pô, a Hotmail Queen vai estar aqui. Não era pra descer, pô. Nossa! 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 Clipa isso. Eu falei, cara, Hotmail Queen vai estar aqui, meu Deus, cara. Nossa, cagadíssimo. Cagadíssimo. Ah, morri. Caralho, não consigo bater potinho. Morreu? Morri, velho. Porra. Eu fui passar na. Ai. É total. Fala, Bibini. Depois da live, se tiver como olho NSG, eu te mandei no Telegram, por favor. Valeu. Mais uma pra esquerda, alguém consegue? Mais uma, presta atenção! Ou vai por TCPZ, vai por. Caralho, moleque 200, bateu 570 na SD, cara, em player? O cara tem o quê? ML800 ali, né? Que isso, velho, vocês viram isso? Caralho, o char do cara é brabo, tá? O cara level 200, cara, ele bateu 570 na SD, velho. Porra. O Roger, ele streama por causa das parcerias e tal, né? Então, se for pra ele, não compensa. Que isso, Cadu? Não, mano, não, Cadu. Cadu? Cara, ataca a mata onde ele tá agora, por favor. Não, para de vir pela direita! Quem tá vindo pela direita, bro? Mato. Olha pro meio, mano. A box vai ser boa pra upar level 1000, hein, rapaziada. É agora, hein, rapaziada. Level 1000 no Tibia, mano. Tamo junto aí, mano. Level 1000. Primeiro level 1000, rapaziada. Tamo junto, mano. Primeiro level 1000 do Morgadinho, mano. Valeu, rapaziada. Vambora. Fibra, como diria o do Cote, mano. Olha a merda. Se a morir, die to we. Güey, no te mueras, por favor. Quería salir para ayudar. Marico. No te mueras, por favor, Nitro. Nitro, lo siento mucho, güey. Vente. Tiene la trap. Oh. No pego nada. Ah, me morí. ¡No! ¡Te moriste! ¡Ha subido la comida, la puta madre! ¡Ah, maldición! Me estoy echando la comida. Cuando tuve una runa en los pies. ¿Otro? El over me está preguntando why are you running. Pera. Vai dar over. Vai. Morri. Ah!
tem a porra da food, tá ligado, velho? Que demônio, cara. Negão, viu o noticiário que saiu sobre o Duarte Lima Maria? Duarte Lima Maria, filha da puta. Vai tomar cu, velho. Vai tomar caralho, velho. Porra. Pô, deixa eu fazer uma pergunta séria. Aparece, tipo, diária, tipo, você, não sei quanto tempo você tá fazendo live aí. Apareceu alguma vez essa coisa aí ou... Desculpa. Olha que cara boba, velho. Travou aqui. O que você falou? Ai, ela dá uma puta. É isso que eu falei. Que isso? Ele fica puta. A few moments later. Fala, Nino, o que você tem pra falar, velho? Ah, eu, ó, eu tô com as mãos pra cima aqui, velho, ó. Ah, é, Tô com as mãos pra cima. Caralho, quase cara aqui. Tô com as mãos pra cima, vai, fala o que tem pra falar. Essa porra de boiá aparece constantemente ou na... Ah, que cara bobo, velho. Ele é muito bobo, cara. É muito bobo, né, cara? KK. Ele deixou anunciado, ele falou, eu vou deixar anunciado. Quem quiser comprar, quem comprar? Gustavo. Tá zoando, né? Tem um bicho ali, ó. É um mosquito, velho. Ele veio lá da... Cara, sejam bem-vindos à Canda aí, meus queridos. Sinta-se em casa. Bom dia, que caralho de cosplay é esse? Primeiro, quando você fala que caralho de cosplay é esse, eu já vi que você não teve infância. Prazer. Jinx, região de canto, Pokémon do Oeste, que dá beijo gelado nos outros. Bagulho doido. Rapaziada que não tá cadastrado no Moedas ainda pra participar do sorteio que rola aqui na live diariamente. Ó. Falcon Long Sword, hein? Que é isso, velho? Lembrando... Falcon Graves! Falcon Graves, carai! Porra! Que live, porra! Agora vem entrar, ó. Library ticket na mão do papai! Amarelinho da melhor hipótese! Chama, nenê! Preparado. Peguei o bom, porra! Peguei o bom, caralho! Peguei o bom! Ah, moleque! Vai na Judas, porra! Vai tomar no caralho! Vai! Dê, velho! Me dá aqui, ó! Olha aqui no chão aqui, porra! Vai! Posso seguir o pano, por exemplo? Os itens vai tudo? Vai tudo, vai tudo. Aí, vai tomar no c... Alves. Fui filha da puta, dropei coisa. Caralho! Porra, caralho! Ô, segundo drop. É mesmo? Tamo junto, caralho! Aí, ó! Iguais, tá ligado? O tempo de turno é sempre o mesmo. Piu! Hoje é dia de brilhar! A gente brilha! A gente brilha! A gente brilha, a gente fala, a gente dropa, legs e helmet! Delícia!
A few moments later.